ele tava com isso. Sério, bem-vindo pra mais um videozão, moleque doido. Quer dizer, o retorno, né, galera? Porque eu tava sumido. Deixa eu desligar o vozão, porque aqui, meu amigo, vocês sabem que é 1.6. Então tem que economizar muita gasola. Olha o naipe do garoto, galera, ó. Calçazinha, moletom, naquele solzinho deles aqui de Sobral. É isso aí, galera. É o retorno Bens Cavalcante, né? Retorno aqui do canal. Vocês viram aí a loucura que eu fiz com o golzão. Puxei o freio de mão e fiz drift daquele jeitão maroto, né? Vocês sabem que eu sou piloto de drift, né? Há muito tempo. Já fui, mas hoje em dia não sou mais, não. É isso aí, galera, ó. Ai, que saudade que eu tava de gravar conteúdo, galera. Eu vim aqui no loteamento, que eu sempre gravo vídeo ali, né? Mas aí vocês têm que ver que eu vim pra uma estradinha de chão, né? Partezinha aqui é no loteamento, tanto que tá aqui a rua ainda, mas... E fazer uma graça aqui pra vocês, né? Porque o retorno tem que ter alguma coisa diferente, moleque doido. Galera, eu tô saindo aqui dessa parte aqui que eu tô, né? Fiz uns driftão aqui, daquele jeitão. Fiz até uns stories também lá pro Instagram. Pra quem não me segue, ó. @DesCavalcanteYT, beleza? Já segue lá que vocês vão ver meu dia a dia, minhas loucuras que eu faço. Coisas que eu faço lá que eu não posto aqui no YouTube. Pois é, galera, ó. Retorno... do golzão, retorno de mim, né? Quer dizer, eu vou aqui para essa parte aqui do loteamento de cima que eu quero falar com vocês. Vou mandar um salve aqui para cada um de vocês. Eita, mas tá calor. Deixa eu ir logo para aquela parte ali. Ó, para quem sabe, para quem não sabe, né? Quer dizer, eu tirei aquele piado que tava aí na frente, ó. Agora já, ó, chama o golzão. Agora tá. Bala, moleque doido. Fazer o retorninho aqui, deixar o carrinho de lá pra cá, pra gente poder conversar. E vou mandar um salve aqui pra vocês. Fazer o retorno. Já eu volto, galera. Só fazer o retorninho aqui. Pois é, galera, ó. Cheguei aqui, descer. Só tô aqui, galera, pensando nesse solzão de 11 horas da manhã aqui em Sobral, viu? Mas é isso aí. Vamos lá. Vou mandar aqui a Ana segurar o celular pra gente poder mandar aqueles salvezão show de bola. Mas antes... Calma aí, vou falar aqui logo com vocês a respeito desses vídeos passados. Bom, segurei aqui a câmera. Isso. Delis, tá legal? Delis. Vou passar aqui, ó, bonitinho. Pegar o ângulo legal. Tá legal aqui. Tá. Tá sim. Top, né? Tá. Então, rapaziada, é o seguinte. Vocês viram aí, né? A gente tava sumido. Acho que tá muito baixo, não? Sei lá. Fica bem bacana, imagizando. Porque a galera merece coisa boa, moleque doido. Então é isso aí. Deixa de enrolação, já fiz o texto, já vim pra cá. Então agora a gente vai começar o vídeo de verdade. Rapaziada, é o seguinte. Estava sumido aqui do canal, né? Vocês viram aí, eu tô, acho que tô com uns 3 semanas sem gravar nenhum vídeo, galera. Nenhum vídeo mesmo. Então, eu falei hoje, aí eu fiquei, né? Cuidando de mim, descansando. Mesmo tirei os 3 semanas pra mim mesmo. Só ficar de bobeira mesmo, tá ligado? Aí, claro, né, ficava com aquela vontade de gravar os vídeos e tal. Mas aí eu fui empurrando com a barriga. Dormia com mau ânimo. Acordava sem vontade. Falei, não, isso não tá certo. Ó, o solzão sumiu, que legal. Ai, que top, galera. Pelo menos eu não vou ficar todo queimadão de sol. Queria ir pra praia, ficar queimado lá, mas aqui não. E aí eu ficava com vontade, aí, ô, sol, obrigado de novo. Voltou o sol. Aí eu ficava com vontade, galera. Mas aí a cabeça da gente é complicada, meu amigo. Ela quando fala, ó, não vai, não vai, pronto. Mas aí eu ficava com vontade. E aí vocês mandavam comentário, mensagem, né? E aí eu ficava, rapaz, será que eu paro? Será que eu volto? Aí eu ficava se perguntando, né? Será que é isso mesmo que eu quero? Mas aí, galera, a gente tem que ver... Que a gente tem que fazer o que a gente gosta, né? Tem que fazer o que a gente é feliz. Então, falei, não, eu me sinto bem fazendo isso. Eu gosto de gravar conteúdo, de criar o conteúdo, postar e ver o comentário de cada um de vocês lá. Eu acho muito interessante isso, entendeu? Então, falei, não, senhor, é isso mesmo que eu quero pra minha vida. Tô hoje aqui, bonitão. Olha aí, ó, mostra aqui o naipe do garoto. Ó, ah, estilo YouTube mesmo. O bolsão tá parado aqui, daquele jeitão. Vou até falar também, porque esses dias veio o novo membro do canal. Ele veio aqui em Sobral, quer dizer, ele ia para uma viagem lá para Fortaleza. Ele ia para um evento de grau, né? Evento de grau. Ele é piloto de grau profissional, meu amigo. Inclusive, eu tenho uns vídeos para gravar com ele, muito top
relacionado à moto dele, né? Moto, carro. É isso, galera. Ele veio aqui, né? A gente conversou, alinhou a conversa. Entre aspas, porque ele tava também apressado, né? Da hora você tava apressado, meu amigo. Tava me agoniando. Mas eu entendo ele, galera. Eita, pegou. Ui. Os que tão grandão aí, ó. Bizou. Eu entendo ele, galera, porque ele ia rodar ainda. Ele veio de Guaraciaba pra cá. Daqui ele ainda ia rodar mais 170 e pouco, 180 km pra lá ainda, sozinho, né? Então, falei, não, deixa quieto, próxima vez a gente vai, quando eu for pra cidade dele, a gente vai sentar, vai gravar os videozinhos, vai ficar show de bola. Então, eu só gravei pro canal dele, tanto que a gente gravou aqui, né? Você que não conhece o canal do Adalto, vão lá, se inscrevam, ó, Adalto Willis. Eu vou deixar até o print do perfil do canal dele aqui, pra vocês poderem ver, beleza? Ah, não esqueça de me seguir também lá no Instagram, tá bom? Arroba Denis Cavalcante Y. Chama. Aí, galera, a gente vai se unir, né? Pra gente gravar uns conteúdos legais. Porque, assim, ele tem um canal também, tá com 12 mil inscritos já. Moleque doido, é estouradinho, né? É estourado. Eu vou bater os 5K. Você que tá assistindo esse vídeo, pega esse canal, pega o link, copia e envia pro seu amigo, sua amiga, sua namorada, esposa, avô, avó, pra gente poder bater os 5K logo. Eu acho que eu tô falando demais. Vou logo mandar esse salve aqui pra cada um de vocês. Mano, olha só o tamanho da lista. Isso que teve nome que eu nem coloquei, né? Porque não deu certo. Eu falei, não, tá bom. Eu acho que deve ter uns 30 salve aqui. 30 nomes. Os 30 nomes, né, mano? Isso. Vamos lá, ó. Salve. Vamos lá, o primeiro salve. Vai até pra cá, ó. Encostar aqui no golzão. Pega uma bem bonita aí, amor pra galera. Ó, vamos lá. Garagem do Soares. Salvão pra você, meu jovem. Acho que ele é de Fortaleza. Em breve, a gente vai estar em Fortaleza, viu? É pra cá, apontei pra cá, porque o Fortaleza é pra lá, viu? Vamos... Ivan Cardoso. Salve, moleque doido. Ah, deixa eu voltar aqui pro Garagem do Soares. Obrigadão por você acompanhar o canal, belezinha? Chama. Ivan Cardoso. Meu amigo Ivan, muito obrigado também. Tá, salve pra você. Só não sei de qual cidade você é, mas salve. Antônio Lucas. O Lucas, ele é daqui de Sobral mesmo, né? Na cidade onde eu moro. Porque assim, galera, pra quem não sabe, eu não sou daqui, né? Eu nasci no Rio de Janeiro, fui criado lá e aqui no Ceará. Salvão pro Lucas. O Lucas também, daqui de Sobral. Tá sempre comentando nos vídeos, né? Lá no Instagram também. Pra quem não me segue, arroba Denis Cavalcante YT. Hoje eu tô falando Instagram direto, que é pra vocês me seguir lá, moleque doido. Vocês têm que me seguir lá pra vocês verem os bastidores. Ver. Meirione, é isso mesmo? Meirione, né? É. Meirione Castro. Salve, moleque doido. Obrigadão também por acompanhar o canal. É Anderson 199401. Chama. Obrigadão também. Salve pra você, meu amigo. Helenice Silva. Muito obrigado, Helenice, por acompanhar o canal, né? Por acompanhar a loucura aqui. Isso aqui é só loucura mesmo. Vamos lá, Tchei Tchei. Se eu não me engano, a Tchei Tchei, ela é de São Paulo. Salve aí pra Tchei Tchei, né? Esposa dela também, que assiste os vídeos com ela. E a Tchei Tchei, ela... Tá sempre presente, né, amor? Sempre presente, né? Manda dicas, né? Deixa uns comentários bem legal, bem interessante. Não é qualquer comentarinho que ela faz, não, tá bom? Ela é bem fiel mesmo. Ó, obrigadão mesmo. Hernandes. Ah, o Hernandes também. Diretamente de vamos lá de novo. De Recife. Diretamente de Recife. É isso mesmo? É, Recife. Hernandes, em breve eu tô chegando por aí, viu, moleque doido? Chama, chama. Salve pra você também, que você tá aqui. Antônio Souza. Salve, Hernandes Souza. Galera, vou começar aí mais rápido, porque tem muita gente ainda. Você também tá aqui, viu, Adriano Souza. Adriano, ó... Adriano Souza não, galera, eu errei, tá bom? Desculpa aí. É Antoniel, é isso mesmo? Esse nome aqui, né? Antoniel. Antoniel Souza. Antoniel Souza. Aquelas palavras que eu falei é pra você, tá bom? Adriano YT. Obrigadão, Adriano. Chama, moleque doido. Fábio Vito, é isso mesmo? Fábio Vito de Jesus. E o guarda-chuva está voando. Tá pegando bonito aqui o golzinho atrás ou não tá? Vamos lá, vou ficar aqui assim. É, pronto. Você tá na de lado. Vou ficar de jeito aqui. Adriano YT. Salve, Adriano YT. Chama, moleque doido. Thalisson Alcântaras.
Salve pra você, meu amigo. Tamo junto. Quem mais? Danilo Araújo. Salve, Danilo. Tamo junto demais. Obrigadão por apoiar o canal. Vou falar essas frases várias vezes, né, galera? Capivara Vlogs. Capivara Vlogs. Muito obrigado pelos seus comentários também. Por você acompanhar o canal. Chama. Moleque doido. Vamos lá, Capivara Vlogs. Elvis Lima 94. Salve pra você, meu amigo Elvis. Tamo junto demais. Ismael Santana Preto. Eita, Santanazão Preto aí deve ser top, viu, Ismael? Chama, salve pra você também. Ricardo Freitas. Ricardo, salve pra você, meu amigo. Muito obrigado por acompanhar a gente aqui, né, no canal. Valeu, tamo junto. Ricardo Freitas. Ivan Kerlilson. É isso mesmo? Kerlilson. É Ivan. Meu amigo, se eu tiver errado aí, você me perdoa. Mas um salve pra você daquele jeitão. Chama. Obrigado também. Gol Furioso. Gol Furioso também. Se eu não tiver errado, ele é do Maranhão. E, ó, Gol Furioso é top demais, galera. Ó, também tem um canalzinho. Vão lá. Se inscreve lá no canal e ajuda o rapaz, né, mano? Tamo junto, viu, Gol Furioso? Obrigadão. E obrigado, Sol, também, por ter se escondido um pouquinho enquanto eu mando os meus salvos, tá bom? Serenando. Tá serenando, mas tá bom. Vamos lá. The Gamer. Salve, moleque doido. Vou até mais rápido, porque tá pingando um pouquinho aqui. Obrigadão também, viu? Apanhar o canal. VWG3. VWG3 também tem um canal, né? Vamos lá também, se inscreva no canal dele, porque o cara é top e tem um golzinho também. Paulo Bezerril. Chama, moleque doido. Obrigadão por acompanhar aqui. E tamo junto. Gustavo Luiz. Salve, Gustavo Luiz. Obrigadão. Galera, nos próximos salves, vocês deixam o nome de vocês e a cidade. Que aí fica mais top, entendeu? Fica mais interessante. Gustavo Luiz, obrigadão por acompanhar também aqui a gente, né? Fazer parte da história. Ineide, amor? É esse aqui, esse nome? Ineide? Ineide Cunha, seu nome. Ineide Cunha. Obrigado também, minha amiga. Se tá aqui no canal, é meu amigo e minha amiga. Meu amigo e minha amiga. Tamo junto demais. Rainara Pietro. Olha aí, tô até falando espanhol. Acho que sim. É um misturado de português com espanhol, talvez. Salve demais pra você também. João Correia. Ó, até John. Pontinho do pé. Ó, ó. João Correia. De novo, vai. Vamos. John Correia. Salve pra você também, meu amigo. Obrigadão. Você manda também uns comentários bem top. Porque assim, galera, tem as pessoas que mandam frasinha legal. E você lê todos, né, amor? Agradeço demais. E tem aquelas pessoas que mandam uma pequena frase. Uma redação. É. E aí é interessante, né? Porque esses dias eu tava precisando bastante de ler uns comentários. E eu gravo vídeo, mas eu não sabia que você estava tão presente comigo, entendeu? E esses dias eu percebi. Foi através dos comentários, né? Que você recebeu. Mas a galera realmente gosta de mim, gosta do canal, do Gol. Então acho que eu tenho que continuar. E o canal crescendo. Eu falei, não, tá errado. Enfim, obrigado a todos vocês. Deixa eu correr. Ah, John, tamo junto. Salve, moleque doido. Bianca Paixão, diretamente de Sobral, Ceará. Também escrita daqui de Sobral, né? Talvez tenha outros daqui que seja de Sobral, né? Só que eu não sei. Mas a Bianca também tá sempre deixando comentário, tanto pra mim como pra Ana, aqui, a cameraman do canal, beleza? Exatamente. Bianca, muito obrigado por acompanhar também o canal. Chama, né? E tamo junto. E não deixe de acompanhar o canal. Pega o canal e, ó, compartilha com a galera, belezinha? Quem mais? Wesley Silva. Muito obrigado, Wesley Silva. Salve pra você, meu amigo. Tamo junto demais. Tiana Fonteles. Tiana Mara também, né? Que é... Tiana é minha prima, galera. Pra quem não sabe, mora lá em Santa Quitéria. Aí eu sei onde é que a Tiana mora, que ela é minha prima, né? Óbvio. É isso. Salve, Tiana. Obrigado, minha prima. A gente tá distante, né? Faz tempo que a gente não conversa, não se vê e tudo, mas salve pra você, belezinha? Chama, moleque doido. Então é isso aí, galera. Essa foi a lista de salves, né? Retorno do canal. Meu retorno. Chama. Muito obrigado a cada um de vocês por estar aqui. Ó, todos esses nomes e outros que estão lá ainda também que eu não coloquei aqui estão aqui no meu coração, beleza? Obrigado. Vou ficando por aqui porque está vindo chuva. Mostra lá, mola a chuva lá. Ó, o helicóptero, uma coisa linda, a cena.
E aí, tem que ver que tava pegando sol e agora tô pegando chuva. Então, né? Tem que ir pra casa. Obrigadão. Agora acompanha o canal, deixa o seu like, deixa o seu comentário, compartilha pra gente poder bater logo 5K. E agora vai ser o retorno em breve. Próximo mês estarei viajando lá pra Guaraciaba pra visitar meu amigo, meu parceiro Adalto Willis. Adalto Willis, é isso aí mesmo. Chama, valeu, tamo junto. Vamos pegar esse quarto chuva que eu vou embora, moleque. Tá chovendo, tchau.